thank <laughs> you Olá de volta com o nosso sistema de C Sharp criando aí um, um sistema de vendas completo vamos eh, fazer o seguinte vamos abrir aqui o nosso eh, FRM User Dashboard vamos fazer o seguinte lembra que a gente configurou aqui o mesmo formulário tanto para compra como para venda, né? Só que aqui tem um título aqui. Então, quando eu tiver em compras, que mostra aqui que eu estou em compras, quando está em vendas, que ele me mostre em vendas, tá, pessoal? Então, fica muito bacana isso aí. Então, duplo clique em compras, tá? Para abrir aqui o nosso o nosso campo para editar os códigos então vamos fazer o seguinte aqui é o evento clique logo acima aqui vamos criar aqui uma uma, uma string para trazer este nome aí tá podemos colocar aqui logo depois do nosso iniciar aqui né então vamos fazer o seguinte vamos colocar aqui public static string transaction Type tá pessoal Observe que eu não tô digitando muito tá pessoal porque tá tendo muito serviço aí é, tá bem corrido o meu tempo então não quero aí que os vídeos fique muito longo também gastando tempo aí para editar alguma coisinha então é, já põe aí já tá pronto e acabou tá então não quem segue meu canal sabe que eu trabalho aí, eu tenho meu serviço particular e nas horas vagas eu faço esses vídeos aí para para vocês, tá? Então quanto menos tempo é, eu salvar por aí afora é favorecido, tá? Mas vamos aí, vamos aqui retornar ao botão então a gente criou aqui tá tá pessoal public porque ela vai ser usada a gente pode usá-la aí fora do formulário static string transaction type que é o tipo da transação então quando tiver em compra vai mostrar compra quando tiver em vendas vai trazer vendas tá pessoal então retornando aqui é, no formulário duplo clique já volto. Bom, já que no botão a gente pode fazer desta maneira, tá pessoal? Então depois que ele mostrar que o nosso é, formulário, podemos simplesmente pedir aqui qual é o nome da nossa é, variável é transaction type, não é isso? Então só colocar aqui, tá pessoal? Transaction type vai ser igual igual que o que a gente colocou lá? É, ou seja qual é o nome contra o C contra o V não é isto? Pronto aí mesma coisa podemos fazer com o que? Com o botão ele já tá até que é de vendas mas vamos certificar que vem em vendas duplo clique e vamos fazer aqui o mesmo procedimento tá pessoal Então contra o C podemos fazer assim ó, contra o C" E depois que ele passar para cá, é, ele vai fazer o seguinte. Só que aqui a gente copiou o mesmo, né, pessoal? Vamos colocar aqui é, desta forma assim, ó. Podemos seus, tá? Que é o mesmo que vendas, tá? Então vou dar um contra o C. Então ele vai fazer o show dos sales. e aqui passamos seus tá, pessoal? Então, Pushes, sim isso está aí bacana perfeito isto mesmo agora qual é o próximo passo vamos aqui no nosso formulário é, é, compras e vendas vamos dar um duplo clique para abrir ele aqui e vamos fazer o seguinte muito simples aqui tá pessoal então aqui no nosso label aqui vai mostrar é esta este quando tiver em vendas vai mostrar vendas quando tiver em compras em compras tá pessoal? só que para isso aí acontecer eu preciso também de melhorar isso aqui então a gente tem um label aqui eu vou fazer o seguinte vou clicar nele eu vou deixar mais ou menos aqui vamos pegar um label aqui então, vou digitar aqui é label aqui então vamos pegar um label vou trazer ele aqui vou deixar ele por aqui afora tá pessoal vamos aqui é ver aqui então vamos pôr o nome nele aqui de seleciona ele é tá como label 23 eu vou colocar assim lbl topo que é para a gente saber ali tá pessoal o caption dele a gente vai é, deixar sem nada. Isto, ele está ali, observe ali. Então vamos fazer o seguinte. Vamos dar duplo clique em qualquer área do do formulário em branco para entrar no modo no evento load, e vamos simplesmente criar aqui uma string. String: o que vamos por aí? A gente colocou é, mais ou menos type lá, então o type vai ser igual o que a frm, qual user dashboard? Não é isto? O que que a gente qual, qual é a variável que a gente é, é criou? Transactions, type, não é pessoal, então. Esta string aqui, type, vai receber o que? A minha variável lá do. É, o valor da minha variável lá do dashboard. Agora, muito simples, vamos só pedir ela, então. Qual é o nosso label? LBL, o que? Topo, não é? Isto vai ser igual, ou seja, o ponto text dele vai ser igual, igual o que? Qual é a variável que está recebendo? O nosso é, transaction, a nossa variável aqui, type, não é isso, pessoal? Olha aqui, ó, tá? Então, pronto, simplesmente está aí, vamos salvar. Só que, relembrando aqui, que isto aqui não vai é, proceder, por quê? Porque agora que eu me lembro que aqui ele vai fazer o, o show do formulário, então, estes, é, este passo aqui, tem que entrar em antes dele fazer o nosso o nosso carregamento do formulário, certo pessoal? Por quê? Porque quando ó, vai chamar o formulário, certo? Ele vai mostrar o formulário e esta aqui vai ficar fora, tá? Então é, lembrando aí, vamos dar um Ctrl X e vamos por acima, está aí Ctrl V. A mesma coisa vamos fazer para este aqui, então contra X e vamos pôr a frente aqui. Salva. Vamos pôr aqui, então é, compras e aqui vamos colocar é, vendas. Está aí, beleza? Oh, pode pode colocar assim também, tá, pessoal, para ficar bem bacana. Ó, formulário é, de compras, né? E tá, coloquei trem tudo bagunçado. Pronta aí, então, temos aqui, tá, pessoal? A, a configura aqui conforme queira o tamanho da fonte e a cor, né? É muito simples aqui, só na propriedade de cor aqui, blá blá blá, tá? Então, no meu caso ficou desta forma aqui. É, vamos executar aqui, só que eu queria fechar aqui para que é, fique melhor aqui. Então vamos executar. Vamos entrar novamente. Então é, usuário. Hum, até tá, faltou letra. Ok. Então se eu clicar, ah lá formulário de compra e formulário de vendas, tá pessoal? Porque o usuário vai poder comprar e vender neste caso aí, tá? Então é, tá ficando perfeito. Falta pouca coisa aqui pra gente é, já passar pro, pra codificação. Então é isso aí. Eu vou ficando aqui e volto com outro vídeo. Um abraço, tchau, tchau.